Vamos à opinião agora, hoje, com o presidente do Instituto Locomotiva, Renato Meirelles, e também com o professor de Direito Constitucional, Clever Vasconcelos. Aos dois agradeço pela presença aqui no Arena de hoje. Senhores, as câmeras corporais devem ficar ligadas 24 horas ou o policial pode ter autonomia para ligar e desligar o equipamento? Renato, muito boa noite. Olá, boa noite a todos. É um prazer estar novamente aqui no CNN Arena. Nós estamos aqui discutindo a importância da transparência nas ações policiais, né? É algo que, convenhamos, só pode trazer benefícios, né? Imagine só um policial que sabe que está sendo observado por uma câmera, se ele se comporta ou não se comporta melhor. Dona de casa, pai de família que está nos ouvindo. Quando você está de olho no seu filho, você considera que ele se comporta da maneira adequada, respeitando as regras estabelecidas pela casa ou sendo contrário a essas regras, não é mesmo? Então, afinal, todos nós ficamos muito mais atentos quando nós sabemos que estamos sendo observados. Acontece que a bancada da bala, algumas pessoas que são contrárias a essa portaria, parecem ter uma resistência inexplicável a essa transparência. É como se eles quisessem, por exemplo, manter uma certa escuridão, como se mantivessem um óculos infantil, como que eu estou usando agora, negando a realidade, parecendo crianças que têm medo da transparência no uso das câmeras. Nós estamos falando, na prática, do medo da luz. É uma preocupação de que essas câmeras corporais sejam uma interferência nas autonomias estaduais. Não é interessante? Parece que a verdadeira preocupação é evitar a luz da responsabilidade que um servidor público tem que ter. Afinal, quem tem medo da luz quando tem medo de que algo aconteça e ele seja flagrado para isso? O respeito às regras e às leis tem que partir, antes de tudo, das forças policiais. Não dá para aqueles que têm a função de cumprir a lei e garantir a segurança queira esconder o seu jeito de trabalhar. O jeito de trabalhar que muitas vezes não respeita a lei quando está nas periferias da grande cidade, mas tenta respeitar muito as leis quando se trata de pessoas mais ricas. Acabamos de viver o caso da polícia que liberou o motorista do Porsche que assassinou um motorista de Uber aqui em São Paulo. Cansamos de ver casos de, inclusive, complacência da polícia com os ricos. Mas quando eles vão para a periferia, eles querem tapar as câmeras corporais. Acabamos de ver uma série de ações, por exemplo, na Baixada Santista, no Brasil, em que, por coincidência, nenhum dos policiais estavam com as câmeras funcionando. Será que foi só coincidência mesmo? Se seu filho, para você que está nos assistindo, apagasse a luz do quarto para poder fazer bagunça, você ia concordar com isso?